Oi, gente, acabei de acordar e eu vou ir lá soltar as galinhas lá de onde eles dormem. E os cavalos estão tudo aqui, ó. Os cavalos do vizinho, gente, olha. Acho que só tem dois. Então eu vou lá com vocês agora soltar os galinhos. Nossa, gente, a minha cara me entrega muito que eu acabei de acordar, né? Não tem nem como disfarçar. Estou indo lá. Hoje é quarta-feira, eu acho que eu não falei pra vocês, mas hoje é quarta. Ai, gente do céu. Eu vou virar a câmera pra mostrar melhor pra vocês. Hoje o dia tá mais nublado, né? Mas eu acredito que vai ser um sol, olha como que tá ali, ó. Acredito que vai ser um solzinho gostoso. E eu estou de meia e chinelo, olha que estilo. Ai, meu Deus. Deixa eu abrir aqui, gente. Eles nunca querem aparecer na câmera, gente, olha. Oi! Olha, gente, eles já estão indo. Estão vendo lá no fundo, olha. Então, gente, todo dia eu e a minha mãe... Vou vir mais pra cá pra aparecer melhor. Todo dia eu e minha mãe a gente faz suco de laranja pra gente tomar antes do almoço. Então eu vou mostrar aqui pra vocês como é que a gente faz. A gente vai usar 4 laranjas, primeiro, 3 copos de água e 1 colher de açúcar. Então, gente, já está aqui, olha, a nossa laranja. Já está aqui. A gente vai colocar 1 copinho d'água. E 1 colherzinha de açúcar. Sim, gente, 1 colherzinha de açúcar. Se vocês não quiserem, não precisa pôr também, tá? Eu só coloco pra ficar um pouquinho mais saboroso. Meu suquinho. E, gente, ele fica muito gostoso. Ele fica, tipo, igual uma vitamina mesmo, de grossinho. Eu acredito que seja por causa que essa laranja tem mais bagaço. Por isso que ela fica assim. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês façam na casa de vocês, tá bom?
e me digam o que vocês acharam, se vocês gostaram, tá bom? Oi, gente. Então, tô filmando a Larissa ali, ó. Ela tá carpinando a horta. Aí, tô filmando ela aqui pra vocês. Vou mostrar aqui embaixo aqui, ó. Foi meu pai que carpiu, tá? Ele carpiu com o enxadão pra arrancar bem os matos. Gente do céu, acabamos de terminar lá. Acabamos de terminar de carpir aqui. Agora eu vou mostrar como ficou pra vocês. Olha, gente. Como ficou. Fora. Agora é umas 4 horas e pouco da tarde. E a gente vai fazer uma fogueira aqui fora. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero mesmo de coração. Não se esqueçam de deixar o seu like no vídeo. Não esqueçam também de se inscreverem, tá bom? Um beijo grande no coração de cada um de vocês e tchau, até o próximo vídeo.